I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Vem cá, amiga, já escolheu o seu look de final de ano? Tenho muitas sugestões pra vocês, porque hoje a gente vai mostrar muitas inspirações, né, Ju? Que a Joaquina tá esperando pela galera, né? Sim, já final do ano chegou, então as peças estão bem diferenciadas do que os outros anos. Esse ano veio com muita transparência, muito decote, então tá um pouco diferente do que era antes, né? E eu adorei aquela proposta de sobreposição que você falou da transparência, aí você pode ir brincando, né? É, até mesmo ali tem uma opção de um... é um vestido quase inteiro. Ele parece um tule, mas ele não é um tule, ele tá com um body macaquinho, que você pode até, se você tiver algum outro, você pode mudar também a peça, pode ir mudando. E o legal assim, ó, se você tiver até um forrinho de camisolinha, você pode usar junto também com ele, muda totalmente a peça. E uma peça, se você quiser, você pode usar de saída, pode usar de vestido, super versátil mesmo. É isso que eu ia falar, da versatilidade das peças, até aquela outra peça pra usar como saída, depois pode usar por cima de jeans, ali em cima do biquíni. Sim, né? Até mesmo tem aquele conjunto de estampa de limão, o biquíni com a saída. A camisa mesmo, se você quiser, você pode usá-la amarrada, usa com uma saia midi branca, que pode passar o Réveillon, vai ficar bem lindo também. Então é uma peça que você pode brincar muito, usa de saída, usa com um top, uma calça jeans, que vai ficar bem legal também, bem despojado. Então é peça que você pode casar com tudo que você tem também em casa e ter algo novo também para dar aquela diferenciada. Pode usar ele como se fosse um kimono. Legal é isso, é você brincar com as peças. É, você tá aberta, e eu gosto porque a Joaquina sempre tem peças que permite montar look inteligente, né? Porque é isso que a gente busca. É, todo mundo procura pegar peças que não fique aquela peça escondida ou usei uma vez para ocasião e vou acabar não usando mesmo. Então assim, até a gente fala, ai, pegue algo que, por mais que ele tenha uma estampa, mas que você case com o que você tem em casa ou com alguma outra peça de estampa mesmo, que você, adquirindo outra peça, você vai mesclar e vai ter por muito tempo e vai poder usar muito, né? Então, para quem quer compra inteligente, tem que ir na Joaquina, que tem acessório, tem calçado, todos que estão no editorial também já faz parte da loja. Isso, todas as peças do editorial tem na loja, então assim... Até mesmo para quem acha que a loja só tem roupa e precisa, de repente, só de um acessório para compor com o look que já tem em casa, pode passar na loja também, que tem super ideias e calçados e acessórios, chapéu também para quem vai para a praia. Já não colocou no editorial, mas para quem quer chapéu para ir para a praia, que é super necessário, tem na loja também. E agora essa semana até as 10 da noite. Isso, essa semana até as 10. Passou o Natal, o horário normal até as 6h30. E no início de janeiro, a Joaquina tira uma semaninha de férias aí pra dar uma descansada. Rapidinho. Depois volta com tudo, né? Volta com tudo. Ju, obrigada. E pra quem curtiu, segue lá, @ loja Joaquina. E claro, né, amiga? Aquele look bacana é lá que você encontra.